que é o tal do municipalismo. Por que o municipalismo é novo? O que, que é isso? Cara, é um jeito de escutar, primeiro. O municipalismo é ouvir as lideranças do município, de cada um. E para quê? Porque eles é que sabem o que é prioridade em cada um dos seus municípios. É diferente. Sete Quedas é diferente de Sonora. E óbvio, pra municípios, né? Menores. Três Lagoas é diferente de Corumbá. É diferente culturalmente. É diferente em termos de demanda, de necessidade, da maneira da sociedade. E o que é o Mato Grosso do Sul se não são a junção dos 79 municípios? Então, o municipalismo é ir lá ouvir para quê? Para atuar em cima daquelas demandas, porque é isso que vai fazer o desenvolvimento do município. E quando o município cresce, quem que está crescendo? Todo mundo. O Estado vai junto.